Tudo bem? Prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos fazer mais um comparativo. E hoje vai ser entre o Motorola Moto G53 5G versus o Pocophone M5 4G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de um comparativo técnico, sendo assim vai ser um vídeo simples, áprio e direto ao ponto. Eu vou falar a ficha técnica resumidamente de cada um dos celulares, e no final do vídeo eu vou falar para você qual celular que é vencedor. E se você tiver interesse em qualquer um desses celulares, aqui na descrição e no primeiro comentário fixado vai ter links para você comprar de forma segura, de forma confiável, com Todas as promoções e ofertas. É só você clicar lá e conferir. Para dar início nesse vídeo, nos dados técnicos do Moto G53, ele vem com o sistema operacional Android 13, com processador Octa-Core 2.2 GHz, um chipset Snapdragon 480 Plus e vem na versão 4 ou 8 GB de RAM. No Pokémon 5, ele vem com o sistema operacional Android 12, com processador Octa-Core 2.2 GHz, um chipset MediaTek LG99 e vem na versão 4 ou 6 GB de RAM. No Moto G53, ele tem uma memória interna de 128 GB no expansivo de até um terabyte no cartão de memória. No Pokémon 5, ele tem uma memória interna de 64 GB ou 128 GB. O um expansivo de até 1 terabyte no cartão de memória. No Moto G 53, ele tem um peso de 183 gramas. No Pokémon 5, ele tem um peso de 201 gramas. No Moto G 53, ele tem uma tela infinita de 6.7 polegadas Full HD+. No Pokémon 5, ele tem uma tela infinita de 6.5 polegadas Full HD+. No Moto G 53, ele tem uma tela com taxa de atualização de 120 Hz, uma tela IPS LCD e uma câmera frontal total um de 16 megapixels no Poco 5 ele tem uma tela com taxa de atualização de 90 Hz, uma tela IPS LCD e uma câmera frontal de 5 megapixels. No Moto G53, ele não consta proteção de tela. No Poco 5 é tem uma proteção de tela Gorilla Glass 3. No Moto G53, ele tem um conjunto de câmera dupla, sendo que a principal é de 50 megapixels e a macro de 2 megapixels. No Poco 5 ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal é de 50 megapixels, a macro de 2 megapixels e a sensor de profundidade de 2 megapixels. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, seu like ajuda muito os nossos vídeos, por gentileza. Deixe o seu like para o YouTube recomendar para mais pessoas e coloca no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos na descrição e no primeiro comentário fixado links para você comprar de forma segura com todas as promoções e ofertas. É só você entrar lá e conferir. E se você estiver pesquisando qualquer produto na internet, seja ar ou produto do seu interesse, é só você entrar no nosso grupo de ofertas do WhatsApp. No nosso grupo tem ofertas e promoções todos os dias e diversos produtos. O link do nosso nosso grupo vai estar na descrição e no primeiro comentário fixado. E para dar continuidade nesse vídeo, no Moto G53 ele tem uma bateria de 5 mil mAh e um carregador de 18 watts carga rápida. No Pokémon 5 ele tem uma bateria de 5 mil mAh e um carregador de 18 watts carga rápida. No Moto G53, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e câmeras com estabilização digital. No Poco M5, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e câmeras com estabilização digital. E na pontuação de desempenho no AnTuTu Mark, o AnTuTu Bitmark, ele testa tanto pontuação de desempenho no celular em questão de aplicativos e jogos. No Moto G53, ele tem uma pontuação de 319 mil pontos. No Poco M5, ele tem uma pontuação de 360. 55 mil pontos. Em questão de desempenho, o Poco M5 ele é melhor do que o Moto G53, mas a diferença não é muito grande. E na faixa de preço, no Moto G53, ele tem uma faixa de preço entre 1.000 a 1.500. No Poco M5, ele tem uma faixa de preço entre 900 a 1.100. Esses valores vão depender do modelo do celular e da loja que você estiver pesquisando. E no resultado desse comparativo entre o Moto G53 versus o Poco M5, o Moto G53 ele é vencedor. Lembrando você que esse vídeo é um vídeo de comparativo técnico, então na pontuação técnica o Moto G53 ele é vencedor apesar em questão de desempenho o Poco M5 ser melhor se você tem uma opinião diferente pode deixar no comentário, coloca o porquê, não esqueça de acessar o nosso canal, conferir todos os nossos vídeos, nossos comparativos entra lá e confira, se nós vamos encerrar mais um vídeo, porém eu vou te esperar, vou te aguardar, até o próximo vídeo